Bora, galera do canal Som de Qualidade, começando aí mais um vídeo aí pra vocês aí hoje, ó. E você que não é inscrito, já aproveita e já se inscreve aí, já deixa aquele seu joinha, um médio like, né? E vamos arrochar o vídeo de hoje. Estamos aqui hoje, eu, Júnior, Leandro e o Wilson. Começar aqui e mostrar pra vocês aqui a resenha que nós estamos fazendo. Mostrar aí pra vocês aí como é que tá ficando a caixa de MEI do meu projeto de som de qualidade. Mostrar aí o Júnior, já botou pra arregaçar no som dele. E o Wilson já tá mexendo no som de novo. Já tá começando a trocar corneta agora. Já trocou as 305 e agora tá trocando pelas 7 Drive. E aí vamos acompanhar o vídeo aí que vocês vão ver aqui. E é isso aí, ó. Tá ficando mais ou menos assim. As caixas de grave aqui já tá pronta. Tá no jeito. Só emassar, lixar e pintar. E aqui nós estamos fazendo aqui o esqueleto aqui das caixas de média aqui, ó. Aí, galera, aí os médios vai ficar aqui nessa ponta, as cornetas no meio e os tweeters vai ficar bem aqui, ó, na caixa de grave. Ou então também vai dar pra usar nesse outro modelo aqui também, ó. Aí também vai dar pra usar nesse modelo aqui, entendeu? Aí no caso aqui vai ficar os 4 tweeters aqui embaixo, as 2 cornetas lá e os médios nos 4 cantos. E é isso aí, ó. Caixa de média aqui do meu projeto aqui, ó. Som de qualidade, ficou mais ou menos assim, ó. Botar as 2 cornetas aí no meio e os 2 médios aí na lateral. Aqui tá outra caixa de média. Os tweeters a gente vai colocar bem aqui, ó. Os tweeters a gente vai colocar bem aqui. E aqui já tá meu amigo Leandro aí. Só ouro. Junão. E o som, Júnior? Esse Wilson muda, viu? O homem já trocou, foi as 305 dele aí, ó. Da JBL. Agora já tá mudando aqui pra a 7 Drive. Já colocou uma no lugar aqui, ó. Deixou aqui só pra mim abrir, ó. Pra mostrar pra vocês aí, ó. 000. Cadê a bichona? Só tem reclamação pra fazer, né? Vai que o pessoal lá ver. Cadê os adesivos que vocês não mandaram? Vamos pensar de ter outra caixa aqui. Só deixou a desejar o adesivo, 7 Drive, só isso. Tem que mandar adesivo, vou mostrar aqui. Aí. Gostei. Pelo lado errado. Manual. Do jeito. No site tem esse manual, não tem isso? No site tem o manual aí. Pai, é pesado, viu? É doido. Olha a bichão aí. Boca de 2 polegadas. 150 watts RMS, 8 ohms. Deve ver os parafusos dela, né? E é isso aí. Vamos botar lá para nós ver agora o desenvolvimento dela. E vamos aos testes, né? Testar aqui o novo drive aqui da 7 Drive aqui que o Wilson comprou. 2 bichões zerados. E esse aí vai ser o título do vídeo, Wilson. O Wilson trocou os drive. Vamos ver se tem diferença.
on fire. Spirit in my soul. The telephone gold. Rapaz, o Wilson aqui fez uma coisa errada, viu? Ele trocou aqui as cornetas, o som encorpou mais, ficou filé. Mas agora eu não tô sabendo qual a diferença, se foi depois que colocou os adesivos ou foi depois que trocou as cornetas. O que vocês acham? Ei, Júnior, e aí, o que tu achou? Nada, moço. Não, mas deu diferença mesmo. Aqui, trocou aqui, ó. Colocou agora o 7 Drive. Tirou aqui as D305. Rapaz, nem encorpado mais no som. Ficou melhor. É outra coisa, né? Bota aí pra estralar aí agora. Fazer o teste do som aqui agora. O Wilson ainda falou que ainda vai ter mudança aqui nesse som aqui ainda. Vai meter aqui os LED. Já furou aqui já, ó, aqui. As duas LEDs já tá furada. Vai colocar aqui, ó. Um LED aqui. Outra aqui. Aí vai colocar aí LED nas caixas de médio e LED no grave. Terminar o projeto dele, né? Pra ir pro carro, né? Ali o som do Júnior ali pra ver o que ele já fez já. E é isso aí, galera. Você que não é inscrito aí, ó, já se inscreve, já deixa aquele seu médio like aí topado, entendeu? O médio aqui do Júnior aqui, ó, veio com um problema de fábrica aí, ele tava... Não sei o que aconteceu, ele levou lá pra dar uma reformada nele, que o bicho veio meio feio de fábrica. Mas tá valendo. Mas o bicho tá tocando filé aí, nem vocês podem ver. Mesmo sem um médio, ficou filé. Uma semana depois de montado. E aí, Júnior, tá aprovado? Tá aprovadíssimo. Já tomou muitas... Oxe, já. Eita. Quero te ter, faço um macedinho só pra instigar você, bem devagarinho. Mostra o que sabe fazer, faço um macedinho só pra instigar você. Paredão de tsunami, DL informei, eu com você. Te convenci que o melhor caminho é pra minha barra. Se o médio tava rendendo 80%, ele agora vai render uns 100, vai, isso. Depois de um adesivo desse aí, meu jovem. Tá carimbado aí o som do rapaz aí, ó. Som de qualidade. Completar, venha com esse bumbo descarado. E pra deixar delícia, puxa esse solinho, quebra. Chegou Canal, ficando aí pra vocês aí com mais esse vídeo aí. Você que gostou desse vídeo, já deixa seu médio like aí, ó. Já se inscreve no canal, você que não é inscrito. E acompanha a descrição do vídeo aí, ó, que tem o nosso grupo do WhatsApp, entendeu? Você que tá atrás de adesivo aí do som de qualidade, é só entrar em contato aí pela gente aí, pelo nosso grupo aí, que a gente envia pra você. Ou então você pega com a gente aqui em qualquer lugar de Brasília, beleza?